abertura, baixas, recuperação, área trabalhista, fiscal, contábil, recuperação de empresas, serviços de despachantes, certidões, legalizações, cartórios e outros. Agende um diagnóstico 100% gratuito com nosso contador, Manuel Gomes, contador sócio. Telefone 21 999 73 1377. Mapa Assessoria Contábil LTDA, contando com você. Aqui nós vamos falar a verdade, doa a quem doer. Se você não gostar, desligue ou mude de canal, tá? Que eu não também, ó, tô cá e andando, ok? Muito bem. Muito bem. We have a big match this Sunday. You're staying here to watch it in Maracanã. We know there's a lot of difference between the budgets of Flamengo and Vasco, so and Flamengo won the first match, so they have the advantage. What do you expect to see from the Vasco team on this Sunday? And talk a little bit about the future. Can we expect in a few months or next year maybe this difference of budget between these two clubs, the two greatest rivals in Rio de Janeiro? Well, first of all, I expect to see a win tomorrow, Sunday in Maracanã. I met with the players yesterday. Everybody was really excited and energetic. I think, I've sort of gotten some feedback from the fan response, I think everybody's really excited about this project in Rio, and it's going to be great for not only Vasco, but I think for Brazilian football in general. There's one promise that I can make to the Vasco fans, and that is that this will be the last time in history on Sunday where Vasco goes into a match against Flamengo with a budget disadvantage. So next year then, maybe, we'll have this equivalence next year, 2023. Yeah, sure. E se o Vasco não subir? Antes de mais nada, Josh Wanda acredita que sim, o time vai conseguir o acesso. Mas ainda que fique na Série B, não enxerga como o fim do mundo. Primeiro, acho que vamos conseguir o acesso, mas nosso projeto não é um projeto de 6 meses, 1 ano ou 5 anos. É um projeto de 30, 50 anos. Não conseguir o acesso não significará o fim do Vasco. Só significa que teremos que esperar outro ano para conseguir, ponderou o sócio fundador da 77 Partners, Josh Wander. I don't think we're the type of club that's going to go out and spend a lot of money on a major star. I do think we're the type of club that's going to spend a lot of money investing in talent that we can cultivate and develop so that they become major stars. Our project is not a 6-month project or a 1-year project or a 5-year project. Our project is a 30-year project and a 50-year project. Our project is a 30-year project and a 50-year project. Our project is a 30-year project and a 50-year project. Dylan, para com isso, tá me assustando. Dylan. Inadmissível isso tá acontecendo. Isso ter em São Januário, gente. Ah, nos muros de São Januário. Inadmissível. Tinha que resolver isso aqui, tá? Isso aqui realmente é uma sacanagem com o torcedor. Isso é uma sacanagem com a instituição. São Januário tinha que ter uma revitalização. Aí com acordo com a prefeitura e tal, meu irmão, não tem condição de ainda estar desse jeito, gente. Um clube como o Vasco, os entornos de São Januário, tá nessa situação aí, ó. Caótica, parceiro. É subhumano, é sacanagem isso. Aí eu tô voltando, galera. Só pra mostrar, entendeu? A gente, como torcedor do Vasco, a gente não admite isso. Eu acho uma verdadeira judiaria o Vasco, o entorno de São Januário aqui na Ricardo Machado, tá nesse estado. Um abraço a todos e vamos fazer um vídeo aí falando sobre notícias do Vasco aí que tá acontecendo aí no dia aí. Beleza, pessoal? Grande abraço. Bom dia, imensa torcida Cruz Maltina de todo o Brasil, de todo mundo. Aqui é a Márcio Russo no canal Russo Vascaíno, aqui ó, diretamente aqui
da Colina Histórica São Januário. Pra gente fazer um vídeo aqui no canal, vocês acabaram de ver aí as iniciais do vídeo. Novamente a gente mostrando aí o que aqui o canal sempre mostrou, né? O Russo Vascaíno fazendo essas denúncias onde outros canais não passam. Pô, gente, isso aqui é o nosso patrimônio. Isso aqui representa todos nós, é a nossa casa. E a gente tem que tratar com o maior zelo, com o maior carinho, né? Cuidar de São Januário, que é um patrimônio histórico, não só do Rio de Janeiro, do Vasco, mas do Brasil, do mundo. Né? Esse estádio aqui, essa fachada aqui histórica é algo assim de magnífico. E o que eu mostrei ali, gente, é porque esses caras vieram aí com grana, vamos fazer uma reforma aqui em São Januário, vamos revitalizar a barreira do Vasco, né? Vamos dar dignidade às pessoas que moram aqui. As pessoas que moram na rua ali têm um lugar digno para morar também, para viver. Que você vê que ali é o entorno de São Januário, é subhumano. O estádio do Vasco está naquelas condições, aquelas pessoas têm que ter dignidade. A gente já fala aí, o Vasco tem um acordo aí com o governo do estado, com a prefeitura, para revitalizar essa região. Ali é a rua Ricardo de Machado, que tá todo, parece subhumano, lixo para tudo quanto é lado, entulhos. Né? Vamos pensar com carinho, que a gente fala aqui, cara, de amor esse clube que a gente tanto ama, que é o Vasco da Gama. Né? Então a gente só tava mostrando esse vídeo novamente aqui, numa antivéspera aí de Natal, né? Eu ia fazer um vídeo aqui falando de outra situação, mas quando eu passo por ali, não, cara, né? Tá pior, gente. Tá pior como tava antes. Isso aqui, gente, isso aqui é um patrimônio histórico, isso aqui tem que ser tratado com carinho. A frente aqui tá melhor porque é a frente de São Januário, mas lá na Ricardo Machado tá subhumano. Vamos ver com carinho isso aí. Peço a todos, diretoria, essa galera aí que tá aí, americana, que tá aí no Vasco, pra tentar fazer uma reforma geral, não só no estádio, dentro, fora dele também, aos arredores de São Januário, revitalizar essa comunidade aqui que merece respeito, principalmente com vocês que estão aí na gestão, que a gente luta é contra isso, contra esse abandono ao Vasco. E a gente quer um pouco mais de dignidade ao vascaíno. A gente quer que para aquela parte, principalmente aos arredores de São Januário, seja revitalizado, porque o Vasco merece respeito. Meus amigos, a gente vai falar aqui, o Pedro Raul já está fazendo treinamentos no CT, o lateral De Luca também, e o Léo Pelé também está fazendo aí treinamentos. O Vasco está aí perto de fechar com o argentino Orellano, que ontem saiu uma notícia que ele iria para o futebol, preferia o futebol da Europa. Mas a gente vai ver essas informações ao desenrolar aí dos dias da semana. E a gente vai ver o que vai acontecer, porque o Vasco vai contratar mais jogadores, com toda certeza. E a gente espera um time competitivo, um time que discute aí de igual para igual, principalmente com seu rival, que é o Mulambo da Gávea. Meus amigos, um casaca no coração de todos vocês. Estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Diretamente aqui, ó, da Colina Histórica, Russo Vascaíno, mandando um bom dia a todos e um casaca no coração de todos vocês. Valeu, pessoal. Fique aí com essa imagem linda, fachada, né, de São Januário, para todos vocês, os maltinos. Bom dia a todos.